Antônio Fagundes chocou a cúpula da TV Globo. Como assim? Muita gente ficou de boca aberta. Deixa eu te contar, é que após a demissão, muita coisa muda, muitas águas passam a rolar de verdade e muita coisa mudou na cabeça desse grande, imenso ator brasileiro. Quer saber tudo? Então deixa já seu recado, curte, comenta, compartilha. Bloco Social Antônio Fagundes versus Globo, começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Deixa eu te contar esse bafão que muita gente grande na TV Globo não esperava. Deixa eu te contar do início. Em setembro de 2020, Antônio Fagundes e uma leva de grandes atores da TV Globo, como Vera Fischer, Miguel Falabella, Tarcísio Meira, Glória Menezes, foram demitidos do Plim Plim. Fagundes já estava na Globo desde 1976, estrelou grandes novelas como Renascer, como A Viagem, como Vale Tudo e por aí vai. Muita gente não acreditava que Fagundes fosse demitido, mas a cúpula da Globo preferiu demiti-lo e só contratá-lo por obra. Bom, estava tudo certo para Antônio Fagundes viver o Velho do Rio no remake de Pantanal. Quem lembra da TV Manchete, esse mesmo personagem foi dado ao ator Cláudio Março, que infelizmente já faleceu. Estava tudo certo, e aí, gravações prestes a iniciar, Fagundes foi convocado à Globo para uma reunião para saber que salário ele receberá ou receberia para viver esse personagem. Bom, acreditem ou não, a Globo e Fagundes não chegaram a um acordo, porque Antônio Fagundes, agora que foi demitido, está pensando mais nele, está pensando em produzir uma série ao lado da esposa Alexandra Marins na sua própria produtora, a Fá Filmes, e quem sabe vender para Globoplay, Netflix e por aí vai, várias outras empresas. Na verdade é que muita gente na Globo ficou chocado, alguns chateados, sem entender como assim o cara trabalhou aqui por quase 50 anos e agora disse não ao Plim Plim. Pois é, os tempos passaram, os tempos mudaram, a gente fica torcendo para que eles cheguem a um acordo, já que o Antônio Fagundes é um excelente ator, mas talvez muita gente grande, grande mesmo, na Globo, não esperassem ouvir esse não. E aí, gostou? Sim ou não? Bloco Social.